Fala turma das redes, as informações deste domingo que você já conferiu no nosso noticiário, nos programas esportivos da Itatiaia, mas também para você que segue o canal da Itatiaia aqui no YouTube, aí a informação chegando para você, para você deixar também o seu like, para se inscrever no canal da Itatiaia aqui no YouTube. Vamos lá, a expectativa, claro, desta semana que se inicia. Começando amanhã à tarde no Barro Preto, com a reunião para votar as exigências feitas pelo staff do Ronaldo, pela equipe do Ronaldo, para assinar o contrato definitivo de compra de 90% das ações do Cruzeiro, da SAF, da Sociedade Anônima do Futebol. O trabalho já vem sendo feito desde que o Ronaldo anunciou a compra lá em dezembro, mas muita coisa mudou, muita coisa foi ajustada. Na quinta-feira, tivemos a reunião dos conselheiros, quando os termos do contrato definitivo foram apresentados, os principais termos, para que o conselheiro possa tomar a melhor decisão na votação nesta segunda-feira. O Cruzeiro divulgou os detalhes, será uma votação aberta e terá a transmissão do canal oficial do clube no YouTube. Então, todo mundo vai poder acompanhar o que os conselheiros pensam sobre a continuidade ou não. Do Ronaldo à frente da SAF e as torcidas se mobilizando também. Eu já vi manifestação da Máfia Azul, da Pavilhão Independente, da TFC, várias outras torcidas, os torcedores também que não são de organizadas se mobilizando para comparecer amanhã à tarde no Barro Preto, porque todos sabem que é um dia importante para o Cruzeiro e até para a continuidade do trabalho. O Ronaldo, ele quer uma segurança maior para primeiro pagar as dívidas que estão impedindo o Cruzeiro de registrar jogadores. A dívida com o Independente Del Valle do Equador, do Caicedo, cerca de 12 milhões de reais. E a dívida também com o Atlético Acreano, por causa do empréstimo daquele careca lá em 2017, quase um milhão e meio de reais. Então o Ronaldo terá que desembolsar, já desembolsou 26 milhões no início do ano. E agora quase 14 milhões para inscrever os atletas. Lembrando que a janela de transferência da CBF se encerra no dia 12 de abril. Está quase na hora. E o Cruzeiro precisa dar fim no Transferban, não só o da FIFA. Como também esse nacional na CNRD, a Câmara Nacional de Resolução e Disputa, para inscrever os atletas. Tem quatro jogadores neste momento em Belo Horizonte: o goleiro Gabriel Mesquita, que vem para compor, vem do Guarani, o volante Neto Moura, que vem do Mirassol, o atacante Rafael Silva, que estava no futebol chinês. E por último, chegou hoje em Belo Horizonte o meia-atacante uruguaio, Leonardo Paes, de 27 anos, que vem do Montevideo Wanderers. E o Cruzeiro deve buscar mais jogador, claro que isso depende também da aquisição por parte do Ronaldo e da assinatura do contrato definitivo para que ele torne-se oficialmente dono de 90% das ações da SAF e aí possa fazer mais investimentos, possa anunciar patrocinadores, a busca por novas receitas. A equipe do Ronaldo está esperando. Para não ter esta indefinição. Até agora gera uma insegurança na equipe do Ronaldo para fazer todos os movimentos sem saber se ele vai ser dono ou não da SAF do Cruzeiro. Então é a expectativa. Para que tudo aconteça da melhor forma possível para o Cruzeiro, porque na sexta já tem a estreia na Série B do Campeonato Brasileiro, o jogo na Fonte Nova em Salvador contra a equipe do Bahia. O Cruzeiro de folga neste domingo, depois da derrota na final do Campeonato Mineiro e retornando aos trabalhos nesta segunda-feira na toca da Raposa 2. Valeu pessoal, até mais!